Okay, Vermin. I'll ask you one last time. Where has Animo taken Gwyn? You're too late. With his new base, the good doctor has all the energy he needs to return this planet to its rightful masters. And quite soon, your girl will be no more than just another mixed-up creature in his mutant menagerie. Take it easy, Grandpa. We'll save her. I promise. Reports of giant creatures trashing New Orleans are all over the airwaves. Do you think Animo's new base is there? No. He'd want something more secluded. But it's probably somewhere close. You better corral those creatures while I try to track the rogue DNA to its source. Hope we get to Gwyn soon. She's so gonna owe me big time. Oi! Super mega like, subscreve, ativa sinão, eu vou para o Vines, aqui em Ben Tenzão. Ah, pois é, bora lá, vamos lá arrebentar. Este tem garras que parecem aço, aço. É, uou. Oh caraças, olha como havia até aparecido aqui agora. Fogo, vem mais meu. Uou. Olha como havia ter aparecido aqui estes malvões agora. Aqui do nada. Ainda bem mais. Fogo! Que estes eram valentes, amiguinhos. O que é que há aqui? Ok, era uma foto. Bora. Eu agora estou cada vez mais a ver porque às vezes pode ser... cena de... Caraças, acabou-se o meu poder. Pode ser cena de ter mais energia. Uou! Ok. Este gajo é melhor para estes malzões, já vi. Fogo, estes verdes são do caraças, mano. Amiguinhos, link na descrição para ver todos os monstrões que enfrentámos até agora. Ah, já consegui apanhar. Fogo, Gravitizer. E aqui Ground Steel, Ground Shred. E eu agora vou para este, porque eu vou a utilizar este. E este está a ser bom neste nível. E então aumentei aqui mais um poder. Oh merda, o que é que estava ali, meu? Era um mauzão do caraças, não era?
Pareceu-me. Get out of there, Ben. The creatures are almost clear of the city. Oh! Arrebentaram com isto, eu ainda agora aqui passei, estava tudo bom. Oi, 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 oi. Fogo. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. É só trocar, não é? É. A couple of seared bad guys coming up. Ok, rampa. Ok, o Vines ali. Ok, Alien Tech Boost. Olha, olha. Acabou-se o poder e eu nem vi. Acabou-se o poder e eu nem vi, meu. Venham cá agora, palhaços. Espera lá que eu já troco isto e vocês vão ver. Tem mania que são espertos também, mas não é assim como vocês querem. Uou! Ok, Vines. Ah, caraças! Nem sei bem como é que cheguei aqui. Eu agora tenho invencibilidade, não é? Azul é invencibilidade. O vermelho é duplo poder de ataque. Este é invencibilidade. Anda cá, ó, vermelho. Ok, go, go, mas tenho de transformar. Não é só go, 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 go. Não é bem assim. Ele está a dizer 4 vezes. Tenho 4 braços, sou 4 vezes mais herói que os outros. Não é bem assim, meu. Não é bem assim. Isto deve ser para levar lá para o outro lado, não? Estou a dizer, como está aqui. Ha!
E agora? Ah, foi uma viagenzinha de barco. Quem é que consegue passar para ali tão longe? Quem é que conseguirá passar para ali tão longe? O do fogo? Ai, era só chegar aqui. Super mega like, subscreve, se não, não percas nada. Adeus e até à próxima. Fui!